Então tá aí, ó. Nós estamos com uma fogueira acesa, né, Matias? Fogueira de São João. Essa fogueira é para comemorar São João adiantado? É a primeira, né? Beleza, na casa do Natanael. Daqui a pouco nós vamos pôr salame para assar, milho verde, né? Ei, rapaz, vamos tomar um quentão, vamos beber uma cerveja, uma cachaça com limão. Quem que montou essa fogueira? Foi o Lucas? Foi você, Lu? Sei o Natanael? A Nilza ajudou vocês ou não? Hã? Vamos lá, pode filmar todo mundo? Olha só. Muito bom, hein? Gostei. Vamos colocar milho verde para assar nesse negócio aqui. Tem milho verde lá, Lucas? Hã? Eita. Vamos lá, ó. Chique demais, hein? Tá bonito. É bom para esquentar o frio. Nós tínhamos que organizar uma quadrilha. O pessoal pode dançar quadrilha. Chique demais. É, ficou chique. Gostei muito. Parabéns, Natanael. Então tá bom. Agora só tá faltando um milho e a batata. Traz a batata para nós colocar aqui para assar. A hora que fazer brasa, a gente já vai colocar. Olha lá o reflexo lá na... Você filmou lá o reflexo, Lucas? Lá na janela, lá, ó. Olha que legal. Parece que a fogueira tá lá dentro de casa, ó. Vem cá pra você ver. Olha só. Parece que a fogueira tá dentro de casa, ó. Bonito, hein? Muito legal. Chique demais. Eita, nós, hein? Muito bom. Gostei. Maravilha. Cadê a batata, Nilson? Cadê a turma? Cadê o pessoal? Mas pegou fogo, bater mais de uma vez, vai não? Tem mais lenha? Tem mais lenha? Não? Cadê o resto do pessoal? Muito bom. Senão vai acabar rápido. Ó, o pessoal tá escondendo do frio aqui dentro, ó. Um efeito da hora, né? Parece que tá queimando o móvel lá dentro do quarto, né? Tô filmando aqui pela janela. Olha que interessante. Ó, agora o fogo tá atrás da cortina. Olha que maravilha. Chique demais. Meu Deus. Um efeito da hora. Gostei. Ó, Lohane, Arthur e a fogueira lá dentro do quarto. Maravilha. Chique mesmo, hein? Ficou bonito. Muito bom. Pula fogueira, ai, ai. Pula fogueira, ai, ai. Traz a batata lá pra assar. Vamos lá. Maravilha. Chegar bem de pertinho aqui, ó. Aí. Muito bom. Valeu. Tchau, tchau.